nosso sol. E amigos, não tão só, e este aqui é o hotel, e a mim chama o Charlot. Escutei com atenção, isto é começar o pagode. Está a começar o pagode, o caralho está batido, não teve mais dinheiro para bigode. Meu amigo, vou te tratar com carinho. Vou te tratar com carinho. O meu bigode é pequeno, mas olha que é gentezinho. Tem razão, ele é muito jeitozinho, mas eu até sei para quê, para cruzar o passarinho. E agora vou terminar, não quero dizer mais asneiras. Desculpem a minha gente, isto é só brincadeira. É maneira de brincar, o cantar à desgarrada. É uma maneira de brincar, eu peço muita desculpa, mas temos que acabar.